Estamos de volta trazendo mais uma notícia atualizada para todos vocês. Essa notícia chegou com muita tristeza e infelizmente aconteceu. Mas antes de começar, eu peço que você se inscreva em nosso canal e deixe o like para fortalecer. Bora girar a notícia agora mesmo. Morreu neste dia de hoje, aos 97 anos, no povoado Quixaba, no município de Nossa Senhora da Glória, Si, o vaqueiro mais velho de Sergipe, José Filhinho de Freitas, conhecido como seu Fiinho. O presidente da República Luiz Inácio Lula da Silva, PT, o lamentou a morte em suas redes sociais. De acordo com a Secretaria de Agricultura de Nossa Senhora da Glória, o vaqueiro faleceu em casa, de causas naturais. Descanse em paz.